Gravei, tá, tô gravando primeiro. Ó, vocês vão no canal 38, né? É. Ixi, filho, você vai dar muita risada com seu filho ainda, mano. Se Deus quiser. Linda bola, olha o gol! Pra fora, escanteio para a equipe do São José! Linda bola, lindo lance com vocês! Um a 0 para o São José, aqui no Lagoão!